hoje tapado tá com bruno rafael Hoje nós temos a coluna do professor Bruno Rafael Rodrigues, excepcionalmente um material gravado. Ele é profissional de educação física, professor, que está sempre aqui conosco trazendo dicas de qualidade de vida e melhora na, no desempenho da atividade física. E na primeira semana agora que nós temos, é pensar na corrida da difusora, primeira corrida pedestre, Thales Miguel, de conscientização do autismo. A gente pergunta para ele, ele vai abordar os cuidados. Que nós devemos ter para participar de uma corrida de 7 quilômetros. Vai trazer os detalhes aqui para gente, quais são os pontos a serem destacados, professor Bruno Rafael Rodrigues. Olá pessoal, olá Thaís, mais uma terça-feira chegou. Dia de nossa coluna, a coluna está pago e nós estamos na semana da corrida Tales Miguel, a nossa corrida que acontece nesse domingo às 6 horas da manhã, de percurso de 7 quilômetros. E tendo como tema central a nossa corrida, o nosso tema vai girar principalmente para que vocês saibam o que comer antes da prova, o que comer após a prova. Quais são as melhores roupas para se usar também, e vamos falar sobre hidratação. Tudo bem? Então, para você que vai fazer a prova pela primeira vez, né? São 7 quilômetros, mas nós também temos provas de 5 quilômetros, temos provas aí de 10 quilômetros que acontecerão no decorrer do ano. Para você que está iniciando essa vida né? de corridas de rua aqui na nossa cidade, onde é uma modalidade muito forte, vamos conversar sobre isso. Vamos começar com a alimentação pó pré-prova, né? antes da prova. Lembrando que a nossa. Largada será às 6 da manhã. Isso quer dizer que você deverá acordar mais ou menos ali por volta das 4 da manhã, 4 e 15 da manhã, para que você prepare o seu cafezinho. né? Tem muita importância esse café pré-prova. E nele você deve optar principalmente por carboidratos mais complexos então aquele pãozinho é, é, integral, né? Você pode fazer ali o uso também de geleias, né? combinando. Tem que também ter um pouquinho de proteína, então você pode fazer ali o uso de um vinho cozido, frito. Mas também é bem interessante fazer o uso de algumas frutas com ricas em potássio. A mais popular e também mais prática é a banana. Legal, ela é fácil de usar, só você descascar, fácil de comer, né? Só você descascar ali. Mas sabia que a banana não é o alimento rico, mais rico em potássio? Na verdade é o abacate. E você também pode fazer ali o consumo do abacate pré-prova. Mas não precisa comer tudo isso junto, principalmente em grande quantidade. Muito pelo contrário, se você fizer isso, isso vai acabar te atrapalhando no desempenho da prova. Então, faz ali uma, uma refeição mais leve, né? combina um pouquinho de cada ponto desse que a gente trouxe. É interessante também para você combinar ali com aquele cafezinho preto. O café, ele tem alguns. Componentes que são estimulantes, que são uh, termogênicos, como a própria cafeína, que vão te ajudar também a ter um bom desempenho durante a prova. Bruno, concluí a prova. E agora, o que, que eu tenho que comer? Os carboidratos também continuam sendo como base para uma refeição pós-prova. Só que é muito importante que você coma frutas, de preferência as frutas com maior quantidade de líquido. Por quê? Porque você desidratou muito durante a prova. Tão é importante comer melão, melancia, laranja, pera, morango, abacaxi, todas essas frutas podem ser incluídas no seu cardápio da refeição pós-prova, além, obviamente, de muita água, água de coco e de alguns outros, ah, de alguns outros alimentos, mas esses são os que você pode ali. Ah, Fazer realmente o uso pós-prova, deixar preparado ou ir em algum lugar, né? Junto com a galera, vai já, vai estar tá naquela animação da prova, junto uma galera, junto uma equipe ali, vão tomar um cafezinho, ainda mais aproveitem que nós estamos ali com o um Mirante novo, né? Bombando, vai ser pertinho de onde a gente vai estar, tá, pertinho da, da chegada. Então aproveite para fazer também essa visita lá. Um ponto importante: vestuário. Vamos ao a base. Ao pé, né? Você vai usar muito o seu pé, uma corrida. E o que que você tem que usar? Primeiro, sempre indico: nunca corra com tênis sem meias. Tá importantíssimo dizer isso primeiro, porque o pé ele sua, né? Como todas as outras partes do nosso corpo, e é muito importante ter uma meia para absorver, não ter esse contato direto do pé com o tecido do tênis é importante e é seguro ter uma meia ali fazendo esse uh, não deixando esse contato direto com do pé com o tênis porque porque alguns tênis possuem algumas costuras principalmente próximo ali a região do peito do pé né e aí pode gerar esse atrito e formar bolhas não só nessa região mas principalmente na região Próximo aos dedos, na região ali, perto ali do antepé e também nos calcanhares. Então, para que você não sofra nem durante a prova e nem após a prova com bolhas nos pés, use meias. Agora, pode usar qualquer meia. Bom, nós temos algumas meias que indicamos usar, que são as meias de poliamida. Esse tecido, ele é um tecido mais leve que evita o atrito, né, é exacerbado, excessivo do pé com o tênis. O que faz com que essas bolhas elas não uh, atrapalhem, não aconteçam as bolhas e isso atrapalhe o seu a, a sua prova, a sua performance na prova, tá bom? Ah, Bruno, mas eu só tenho as meias de algodão, posso usar? Pode, mas isso assim gera um risco para que você acabe sofrendo ali com um pouquinho de bolhas. Então, se você está começando agora a vida nas corridas, procure usar as meias de poliamida outras outra outra parte do vestuário shorts leggings camisetas vamos usar roupas leves não esqueçam que a no, o nosso clima é um clima quente é úmido então ter roupas leves vai ser bem importante um outro ponto bem legal se você não vai utilizar camisetas por exemplo de proteção ultravioleta passe protetor solar mesmo com a roupa de proteção ultravioleta Passe protetor solar. Não esqueça de passar protetor solar na região da nuca, do rosto, das mãos também, porque isso vai ser importantíssimo. Porque às seis da manhã vai amanhecer o dia. Logo em seguida vai ter um sol. Talvez a gente tenha um dia nublado, uma manhã nublada, mas pode ser que o sol apareça. E se o sol aparecer, você vai estar prontinho, preparado para que nada Aconteça de mal com a sua pele. Mas utilize roupas leves, também de tecido poliamida, aerodry, que são tecidos que absorvem o suor, mas que rapidamente evaporam, né? O suor vai embora com muito mais facilidade. Então, um outro ponto importante é usar um boné ou usar uma viseira também é bem legal para que o sol não bata de frente ao seu rosto, não atrapalhe a visibilidade. Utilizar também óculos ali de proteção, um óculos escuro, ou se você tem aquele óculos mais espelhado também, que é bem interessante para proteger a sua visão, vai te ajudar bastante na no decorrer da prova. E por último, mas não menos importante, se você puder, pare no máximo de pontos de hidratação possível durante o percurso e se hidrate. Se hidratar durante a prova vai fazer com que o seu coração fique mais protegido, você não, se não sobrecarrega o seu sistema vascular, respiratório e, principalmente, continue se mantendo bem hidratado até o final da prova. Tudo bem? Então, com essas informações, eu quero que vocês todos sigam para que a gente se encontre e faça uma grande festa no próximo domingo a partir das seis da manhã para que todo mundo corra, corra bem, termine bem a prova e principalmente trabalhe nessa luta que está sendo aí a, a corrida Tales Miguel para o transtorno do espectro autista. Então, mais uma terça-feira. Com mais informações importantes, na próxima terça-feira a gente se encontra e hoje tá pago. Tchau, tchau.